Bueno, moçada, mais um programa sem alambrado pela sua Lagoa TV. Um programa feito com todo carinho e dedicação para você, amigos do campo, amigo da cidade. Um programa que é muito feliz em dizer hoje que estamos de casa nova. Estamos no estúdio do Sem Alambrado, casa própria, com convidados especiais. E essa casa tem um patrocínio que é da Pinosul, ali madeiras beneficiadas, ali na 13 de maio, 1480. O telefone é 3672-3548, madeiras de todo naipe. Vá ali e faça a sua obra, a sua reforma, falando com a Pinosul, o melhor negócio da região. Meus amigos, hoje o Sem Alambrado tem a honra de lhes apresentar um cara que eu tenho um carinho fora de série de especial, um cara que eu conheço há no mínimo uns 35 anos. Meu amigo, meu irmão, parceiro de palco. Já subimos em palcos de festivais juntos, já cantamos, já fizemos muitas histórias. Eu estou aqui hoje com o meu amigaço, Júlio Pereira. Como é que tá, Julinho? Tudo bem, Marcos. Em primeiro lugar, é uma satisfação muito grande poder fazer parte aqui do teu trabalho. Tchê, tu não sabe a alegria que tu tá me dando com a tua presença aqui hoje. Ainda mais na casa nova aqui do Sem Alambrado. Júlio, tu é um cara que tu sabe que a gente tem uma estrada longa na... De caminhada, em rodeio, e gauchada. O Júlio, para os poucos que não conhecem o Júlio Pereira, é um cara cheio de qualidade, gente. É um cara que tem um dom muito grande na escrita, no poema, no verso, né? Tem uma inspiração bárbara, declama muito bem. É um homem que conhece a lida do campo, laça, doma, gineteia, faz o que quiser, trança, um guasqueiro de mão cheia para serviços delicados. Um cara que eu tenho uma admiração muito grande pelo seu talento na obra campeira, tanto da artística, tanto da arte, né, quanto da própria campeira. Continua escrevendo muito, Júlio? Não, de vez em quando o cara escreve alguma poesia, mas não com... Só quando tá muito inspirado? Isso. Ô, Júlio, e hoje o que tu vai dizer para nós? Eu vou declamar, então, de minha autoria, Cuscada. Cuscada, mas é lindo. Então, aí pro deleite de vocês, pessoal, Cuscada com Júlio Pereira. Um complementa o outro... Cavalo, cusco e campeiro, com sol frio e aguaceiro as invernadas percorro. É quem me presta socorro e entende meu dialeto. Campeiro não é completo se não tiver um cachorro. É um amigo de confiança que todo tauro admira, parceiro que aqui me inspira, este vaquiano da lida, dedica toda a sua vida, atento, no mais a um grito, e o pagamento é pouquito, só um prato de comida. Eu não sou explorador, mas sei, quem conhece entende, e nesse verso compreende que eu não nasci mercenário. E no meu chucro dicionário, se a cuscada companheiro negociasse com dinheiro, eu lhes pagava um salário. É funcionário competente, cumpridor do compromisso, sempre pronto pro serviço, festeja para trabalhar. Basta ver eu encilhar e depois atar a espora, ganiçando comemora, assina de camperiar. Mas existem governantes que latem, fazem promessas, e o povo tonto às avessas, com a humildade acuada, com fome, frio, sem morada, ninguém faz o que é preciso, e é por isso que eu valorizo muito mais minha cuscada. Gente e cachorro não se faz comparação, mas o que eu penso ninguém cala. Meus filhos seguirão minha fala dessa tradição amada. Campeiro, cusco, invernada, há de perpetuar meu canto. Tem cachorro ganhando tanto e no fundo não faz nada. Nos bolichos, aos domingos, jogatina e muita canha. E eu que nasci cheio de manha, tentava tirar o talo, já bebendo no gargalo, entreverado na tava.
a cuscada me esperava deitada junto ao cavalo. Um dia eu sei que me vou. Ninguém fica pra semente. Se Deus quiser, vou contente pra um pago desconhecido. Mas lá deve ter abrigo, fogo de chão pra matear. E se me permitir, vou levar um cusco junto comigo. Obrigado.